viajando na natureza. Estamos aqui no centro de Lisboa, só um bate e volta. Nós vamos pegar alguns produtos que vieram do Brasil. Se não é inscrito, inscreva em nosso canal, deixe o seu like, compartilhe os nossos vídeos. Aqui em Lisboa. É a outra casa dela aqui. We'll be right back.